Cultural do compositor Zé Dantas. Apoio à banda filarmônica Santo Antônio com aquisição de instrumentos e doação de terreno para a construção da sede. Pai nosso que está nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Um abraço.
preço e gratidão ilimitada. Se não existisse, haveria um vazio na Terra, no mundo, no planeta e na eternidade. Garanto que Deus subscreve sorrindo isso que eu acabei de dizer.